Olá pessoal, sou o Cláudio Rodrigues e no vídeo de hoje, pessoal, novamente a gente está para reparar, né, o liquidificador BLP50 da Electrolux, que ele liga, mas não funciona, tá? Esse modelo, ele é bem um modelo muito bom da Electrolux, tá? E a gente coloca ele para funcionar, tá? Liga, aperta, o relé arma, né? Isso quer dizer que tá mandando energia para o motor, mas não vai, tá? E o vídeo de hoje vai ser esse, pessoal. A gente vai tentar, né, esclarecer algumas dúvidas que ficou do vídeo anterior e vamos para o vídeo. Para abrir esse modelo, pessoal, é bem simples, tá? Você vai retirar, né, essas tampinhas emborrachado, né, que é o pé do tirar ele da tomada, claro. Você vai tirar esses quatro parafusos que tem aqui na parte de trás. Vou tentar ser bem breve, né, explicar bem o problema desse aqui, né. Você viu que quando aperta, né, para funcionamento o relé arma, isso é um sinal que está indo energia para o motor. E quando você desmonta ele aqui, você vê, né, o problema. A primeira coisa que você vai fazer, você vai identificar os dois fios que vai para o motor, tá? Os dois fios que vai para o motor, no caso esse e o outro é esse aqui. Esses dois fios alimentam o motor. Você vai precisar de ajuda de um multímetro. Deixa ele aqui. Colocar em continuidade. A primeira coisa que vou fazer, né? Vou colocar num dos fios, né, que vai para o motor. O relé dele armou, né? Você viu? Vou testar a continuidade no primeiro fio, ó. Nada. Tá dando continuidade. Isso quer dizer que tá chegando energia. Se você medir de um lado do onde está o carvão do motor, deu continuidade do outro, você já vai saber que não tem problema aqui, tá? Agora a gente vai para o outro lado, tá? Esse outro lado, pessoal, é a causa da maioria dos problemas desse modelo. Por quê? Porque aqui, pessoal, nesse fio aqui, ó, aqui tem um fusível, né? Caso de corrente de voltagem alterada. E aqui nessa parte branca tem um protetor térmico. Então esse motor, ele é muito bem protegido, tá? Em caso de aquecimento de motor por forçar muito o aparelho ou por voltagem errada também, né, que possa dar um funcionamento alterado no funcionamento dele, o fusível não queima. Ao protetor térmico ele vai queimar porque vai aquecer, tá? Eu vou medir ele aqui, né? Já tô com, ó, ele recebe desse lado, tá? Porque é essa bobina desse lado aqui. Não tem nada. Se eu medir aqui do outro lado, né, que é o ponto de entrada do outro fio, também não vai dar nada, porque quando o motor tá bom, pessoal, você liga os dois fios de entrada, vai dar continuidade nos dois fios de entrada. Você vai saber que o motor tá bom, tá? Os dois fios de entrada do motor, você ligou o multímetro em continuidade, vai estar funcionando. O motor vai estar bom se der continuidade, tá? Nesse caso aqui, pessoal, a primeira coisa que eu vou fazer é o quê? Vou localizar aqui o fusível, né, que é aqui o primeiro, que já dá para ver ele aqui de longe, tá? Ele é esse aqui mais robusto, não tá dentro na parte branca. Vou furar aqui essa borracha. Vou, ó, o fusível tá bom, pessoal, mas continua sem chegar energia lá. Então o que é que acontece? Tirar uma esferinha.
Quando você tira aqui, pessoal, ó, você vê que essa aqui, isso é plástico. Você vê que aparentemente ela tá meia tipo como sofreu temperatura. Não, quer dizer que esse motor ele esquentou, tá? Passaram mãos e ele esquentou. Aqui, pessoal, eu vou fazer o quê? Vou localizar onde tá o protetor térmico, né? Ó, eu sinto ele aqui. O que é que eu vou fazer? Vou cortar, vou tirar essa proteção para mim ter mais espaço. Essa pecinha, né, de metal. É, não ganhei muito espaço não, mas vou tentar puxar essa borracha. Aqui, pessoal, você já sente, vê que tem uma coisa aqui. Então, o que é que eu vou fazer? Vou cortar aqui bem no pezinho do protetor térmico, porque eu vou ter que soldar o outro. E aqui, pessoal, ó, tá outro protetor térmico, que é um protetor térmico comum, tá? Deixa eu ver quantos graus. É, pessoal, não dá para ver, mas eu vou deixar na descrição do vídeo ver se eu consigo na Electrolux o código dele, tá? E deixa na descrição, porque não dá para ver os graus desse. Eu sei que ele é de 4 amperes, mas não dá para ver o grau, tá? Então, pessoal, a gente vamos medir aqui, tá? Para desencargo de consciência. Essa é a parte metálica para cá, é uma, e o outro é esse aqui, ó. Você vê que se eu encostar aqui vai dar, mas se eu encostar aqui no biquinho, onde eu cortei, tá? Não vai dar. Se eu apertar aqui, pessoal, bem. É, não deu também. Às vezes dá porque ele solta isso aqui, tá? Pessoal, eu vou fazer a troca dele e já volto com o vídeo. Voltando aqui com o vídeo, pessoal, só lembrando, né, que o valor desse protetor térmico é de 85 graus, tá? Eu já troquei ele, tá? Vou ligar aqui para vocês verem, tá? E na hora da troca, pessoal, tem que ter muito cuidado, viu? De preferência é envolver o protetor térmico com uma esponja molhada, né, na hora de soldar nos dois fios, né, para não queimar o protetor térmico durante a solda, tá? Ó, vou ligar. E o vídeo de hoje é só. Se gostou do vídeo, deixa aquele like legal e até um próximo vídeo, se Deus quiser.